Vamos fazer um passeio dentro de Tapes com paisagens que você jamais vai esquecer? Na nossa cidade está uma das maiores áreas preservadas do Butiá. Então acesse o site www.lagoatv.com/meu-ingresso. Garanta sua vaga para essa experiência incrível! Apesar de não ter ido à votação no Congresso e do aparente clima de ter sido colocada de lado pelo governo, a reforma da Previdência é uma ameaça para o trabalhador. A reforma vai voltar. Eles não desistiram. Eles não aprovaram a reforma não porque não quiseram, porque a sociedade reagiu. Os aposentados reagiram, os trabalhadores, os partidos de esquerda, os trabalhadores do campo. Então, houve uma reação da sociedade e essa pressão da sociedade impediu que eles aprovassem pela proximidade das eleições. A opinião foi compartilhada por estes especialistas durante audiência pública na Federação das Associações e Departamentos de Aposentados, Pensionistas e Idosos do Estado de São Paulo. O debate discutiu os desafios da Previdência Social e a atual conjuntura política do Brasil, com a presença do ex-ministro da Previdência Social nos governos Lula e Dilma, Carlos Eduardo Gabas. A ação contra Fernando Capês foi aberta em maio deste ano pelo Tribunal de Justiça de São Paulo e chegou à segunda turma do Supremo Tribunal Federal por meio de um recurso protocolado pela defesa do deputado. Hoje, três ministros decidiram arquivar o processo contra o tucano, alegando falta de provas. A decisão cabe recurso por parte do Ministério Público Estadual. Fernando Capês é acusado pelo MP de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Ele é suspeito de ter recebido propina da COAF, Cooperativa Orgânica Agrícola Familiar, que fornecia suco de laranja para escolas estaduais de São Paulo. Segundo o MP, R$1.100.000 foram desviados do Estado e a verba teria sido usada para pagar despesas da campanha à reeleição do Tucano na Assembleia Legislativa em 2014. A aprovação do chamado pacote do veneno em comissão especial na noite de ontem aqui na Câmara dos Deputados foi o principal tema de discussão aqui do Salão Verde nesta terça-feira. Os parlamentares contrários à proposta já se mobilizam para tentar impedir a votação do projeto a partir da próxima semana em plenário, já que ele já pode ser incluído na agenda. Eles entendem que se a proposta se tornar lei, os danos ao país vão além da saúde e do meio ambiente. A economia também sairá perdendo. A aprovação dessa lei pode prejudicar muito as exportações brasileiras para a Europa, por exemplo, visto que nós estaremos diminuindo os cuidados com o uso de agrotóxicos no Brasil a um nível inferior aos cuidados que a Europa tem com o uso desses produtos. Portanto, isso pode prejudicar a exportação de alimentos brasileiros, por exemplo, para a Europa. Mas o mais grave é o efeito disso sobre a saúde humana e sobre o meio ambiente. Isso tende a aumentar a contaminação de águas, terras, do ar e, sobretudo, causar doenças graves nos brasileiros, que são causadas por esses produtos, como má formação fetal, como mutação genética e como, por exemplo, câncer, muitas vezes causado pelo uso de agrotóxicos. A aprovação do projeto, praticamente sem debate e em uma votação às pressas, impediu que se ouvisse especialistas e movimentos sociais. A expectativa é de que no plenário da Câmara o pacote do veneno seja barrado, com uma pressão maior da opinião pública, que já colaborou com mais de 400 mil assinaturas em campanha contra os agrotóxicos. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.